Olá, boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos à nossa aula de hoje. Meu nome é Amaury Gomes, eu tenho a pele clara, tenho cabelo e barba grisalhos, estou usando uma blusa na cor preta com suspensório na cor vermelha. Atrás de mim tem uma parede com fundo neutro. Estamos iniciando, portanto, a nona aula do curso de Formação em Educação Integral, Práticas Docentes e Metodologias para a Aprendizagem, realizado semanalmente neste canal e neste mesmo horário. Com a carga horária total de 180 horas-aulas, o curso terá certificação pela SPAPEG e pela Secretaria da Educação do município de Sobral, para os cursistas que alcançarem uma nota 7 na média final. O curso é 100% gratuito e voltado para gestores, professores, técnicos da educação básica e do ensino superior de instituições públicas e privadas e demais interessados pela temática. As aulas são realizadas ao vivo, aos sábados, das 14 às 17 horas, entre os meses de junho a novembro, ao vivo. E aos sábados, né, como eu já falei, com transmissão pelo canal do LDE, Laboratório Digital Educacional, aqui no YouTube, ó, neste link aqui no nosso canal. As aulas também ficam gravadas no canal para os cursistas que não conseguirem assistir ao vivo ou para revisão de conteúdos. E hoje, especialmente, nós teremos uma palestra com a professora Patrícia Galvão, do canal Patriciências. Seja muito bem-vinda, professora, e muito obrigado pelo aceite do nosso convite, em nome da Escola de Formação de Professores de Sobral e em nome da Secretaria Municipal de Educação de Sobral. E hoje a Patrícia irá falar sobre o tema Tecnologias na Sala de Aula, Ferramentas para o Ensino Integral Mais Engajador. Mas antes, vamos conhecer um pouco mais sobre a professora Patrícia. Patrícia é bióloga formada pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, mestre e doutora em ciências, professora das redes municipais de Vitória e Serra, no Espírito Santo, embaixadora da plataforma Tá Pronto e líder em inteligência artificial pela Teacher Educação. Entusiasta das metodologias ativas, atua atualizando professores acerca de recursos educacionais digitais e uso da inteligência artificial na educação. E aí, agora, como nós que sempre falamos, professora Patrícia, o palco virtual é todo seu. Eu vou agora ali para a plateia no YouTube para acompanhar a sua maravilhosa aula. Olá, boa tarde, professor Amaury, muito obrigada. Vou então aqui fazer minha audiodescrição. Eu sou uma mulher de pele clara, tenho cabelos loiros, olhos castanhos, estou levemente maquiada. Atrás de mim tem uma paredezinha amarela clara com alguns quadrinhos e plantas. E eu estou com uma blusa verde. Muito obrigada. Vamos lá começar a nossa apresentação. Eu trouxe para vocês hoje aqui integrando tecnologia ao ensino. Vamos lá. Então, aqui o professor já falou, né? O professor Maria já falou bastante sobre mim, mas vou deixar aqui na apresentação para que vocês possam depois entrar em contato comigo se precisarem. E vamos começar nossa jornada aí para explorar como que a tecnologia ela pode transformar o ensino, principalmente a educação integral. Tá? A gente vai descobrir aqui ao longo dessa apresentação como que as ferramentas digitais, as metodologias ativas, né, a inteligência artificial, ela pode trazer aí engajamento, personalização do ensino, inovação para a sala de aula. Então vocês vão ver que tem muita coisa que vocês podem usar aí na sua sala de aula e nas suas práticas. Vamos ver bem devagarzinho hoje aqui, vai ser muito produtivo. Então vamos lá. A tecnologia, ela é aliadíssima da educação, tá? Se você aí é professor de chão de sala de aula, você sabe que cada vez mais a gente está tendo muita dificuldade para conseguir engajar nossos alunos, para conseguir
prender a atenção deles, né? O ensino não é mais como era antigamente. A gente não consegue mais dar aula como a gente dava aula 20 anos atrás, né? Como a gente teve aula 30 anos atrás. Então a gente precisa realmente inovar, falar a língua, né, dessa geração aí, esses nativos digitais. E aí a tecnologia vem para nos ajudar, tá? Então a gente não pode ter medo da tecnologia. Muitos professores, principalmente os mais antigos, têm muito medo, muito receio da tecnologia. Mas ela está aí para ajudar. Ela não está aqui para substituir ninguém. Ela está apenas para ajudar o seu trabalho. Então, a tecnologia, ela transforma a aprendizagem, tá? De uma maneira mais interativa. Então, ela permite ali que os alunos interajam, né, de forma mais engajadora. Isso aumenta o interesse do aluno, porque é o dia a dia dele. A tecnologia é o dia a dia dos nossos alunos. Então, quando você coloca a tecnologia no ensino, isso traz uma conexão com o seu aluno e torna o aprendizado dele mais engajador, mais interessante, tá? Além disso, a tecnologia permite que a gente personalize o ensino. Sabe aquela coisa de que o professor sempre soube, né? Que cada aluno aprende de um jeito, cada aluno é diferente, as turmas são diferentes. E com a tecnologia, a gente consegue fazer experiências, né? Trazer, criar experiências para esses alunos de forma mais personalizada, tá? A gente consegue ali personalizar melhor e trazer o melhor de cada aluno. E além disso, acesso à informação, né? Os nossos alunos, eles têm ali na palma da mão, né? Uma quantidade absurda de informação. E aí cabe a nós também, professores, conseguir modular isso aí, conseguir gerir essa quantidade de informação, ensinar para eles como que eles lidam com isso, como que eles procuram essas informações, o que que é válido, o que que não é, né? O que que é fake news, como que eles vão se certificar de que aquilo ali é uma coisa válida, uma coisa boa, fazer uma curadoria, e isso é nosso papel também, inclusive descrito na BNCC, tá? O letramento digital, esse pensamento computacional também é trabalho do professor, tá lá na BNCC, e a gente precisa aprender sobre isso para poder ensinar, não é mesmo? Então, vamos, é isso que a gente está fazendo aqui hoje. Então, uma breve história aí da tecnologia na educação. Tudo começou, né, lá, no, não é uma tecnologia, mas é um recurso, começou lá com o quadro negro, o giz, né? Isso aí foi um primeiro grande recurso que o professor usou, que a partir do surgimento do quadro, ele poderia, então, escrever, desenhar, e contextualizar ali melhor para o aluno, né? Isso aí lá nos primórdios da educação. E aí surgiram os projetores e os retroprojetores. Está lembrado, prof? Né? Aí eu tive muita aula com retroprojetor na faculdade, aquelas folhinhas transparentes, né, que o professor ou imprimia, ou muitos deles escreviam mesmo com a canetinha de retroprojetor e projetava para a gente aí na parede, né? E depois os projetores, os data show. E aí a gente poderia ver essas apresentações mais rebuscadas, né, feitas no PowerPoint e tal. Então isso também revolucionou, né? Quando a gente entrava na sala de aula para assistir uma aula e tinha uma apresentação em PowerPoint, já era um diferencial daquele professor e era muito legal. E aí surgiu então os computadores, internet, né? A internet foi uma revolução, tá, na educação. Eu me lembro quando a gente começou com essa coisa de pesquisar no Google, né, o Ctrl-C, Ctrl-V, e que a gente não sabia muito bem como trabalhar isso, porque aí a informação estava ali disponível para o aluno e ele só copiava e colocava no papel e só mandava imprimir, né? E aí a gente, né, os professores naquela época, né, eu ainda não era professora, eu era aluna. E aí os professores tiveram que ensinar a gente. Primeiro eles aprenderam e depois tiveram que ensinar a gente como que a gente fazia essa pesquisa, que não era para dar um Ctrl-C, um Ctrl-V e imprimir. Ali era uma fonte de informações que a gente ia pesquisar do mesmo jeito que a gente fazia na Barça, né? Nossa, estou entregando muito minha idade, né? E aí, aqui, ó,
Não é computadores e internet, seria, no caso, as ferramentas digitais e inteligência artificial, tá? Acabei não trocando aí. E agora a gente está aí apavorado com a inteligência artificial, né? Temos muitos colegas que estão preocupados, estão com medo de serem substituídos, estão com medo aí de como que essa inteligência artificial vai direcionar a educação, tá? E eu digo para vocês, assim, eu tenho estudado muito sobre as ferramentas, né? Muito sobre inteligência artificial. E eu digo para vocês, a gente tem muito a ganhar, tá? Muito a ganhar. Mas a gente precisa se preparar, a gente precisa estudar, a gente precisa aprender da mesma forma que a gente fez aí quando surgiu a pesquisa no Google, tá? Então, fique atento, prof, não tenha medo de ser substituído pela inteligência artificial, tá? Estude a inteligência artificial, saiba utilizá-lo, porque aí dessa forma você não vai ser substituído, muito pelo contrário, ela veio para te ajudar. Com as ferramentas que eu vou te mostrar hoje, você vai ver o quanto de tempo você consegue economizar para que sobre tempo para você fazer o que realmente importa, utilizando a inteligência artificial, tá? Então vamos lá. Então, começando, vocês vão ter acesso a essa apresentação e cada uma dessas imagens, todas as imagens que aparecem aqui, elas têm um link, tá? É só você clicar em cima no seu PDF que você consegue ser direcionado para cada um dessas plataformas, tá bem? Então, assim, a gente tem plataformas digitais aí para o ensino, Google Classroom. O que que o Google Classroom faz? Ele permite, né, que você crie salas de aula, então você pode criar uma sala de aula para cada uma das suas turmas e utilizar ali como se fosse realmente uma sala de aula digital, que você consegue disponibilizar ali material para os alunos, você consegue disponibilizar atividades, recados, tá? Então, você pode fazer isso para cada uma das suas turmas. É uma ferramenta muito útil e foi muito utilizada aí na época da pandemia, quando a gente começou com o ensino remoto. Tem o Teams, que é uma ferramenta parecida, só que ela é integrada ao Office, tá? 365, então ela já está diretamente ali para você compartilhar arquivos do Word, do PowerPoint, Excel, por aí vai. O Moodle é um sistema de gestão, né? Vocês já devem aí ter utilizado várias vezes enquanto vocês fazem cursos. É onde as pessoas hospedam os seus cursos, tá? E aí você consegue gerenciar os cursos ali nessa plataforma. Também é muito legal, ele é super tranquila. É muito didática, tá? É muito fácil de usar. Então, já temos aqui as primeiras três plataformas para vocês explorarem aí. E aí temos também as ferramentas interativas, tá? Mais famosão aí, que eu acredito que vocês já tenham ouvido falar, é o Kahoot. Foi um boom na época aí da plataforma da pandemia, né? Todo mundo acabou usando muito o Kahoot, ele chegou depois a ter uma integração até com o Zoom, a gente dava aula pelo Zoom e aí o Kahoot já estava até integrado. Como é que ele funciona para quem não conhece, né? O professor prepara aqui um quiz, perguntas e respostas, ou utiliza um dos inúmeros quizzes disponíveis lá na plataforma. E aí, o seu aluno, no dispositivo dele, tá? Ou no computador dele, ou no celular, ele responde aqui esses símbolos de acordo com a resposta que está ali projetado para ele naquela pergunta, tá? E aí, o Kahoot leva em consideração se a resposta está certa ou errada e o tempo de resposta daquele aluno. E aí, ao mesmo tempo que ele vai respondendo, vai surgindo um placar. Né? E aí eles conseguem ver quem está em primeiro, segundo, terceiro lugar, e isso é muito dinâmico. Então, né, o placar, quem estava em terceiro lugar, de repente já está em primeiro, na outra rodada, quem não tinha aparecido no placar aparece. Então, fica muito dinâmico, é muito engajador, eles ficam muito agitados, eles adoram esse tipo de atividade. Então, se você quer começar assim, com alguma ferramenta, né, fácil de usar e que você consiga, né, despertar a atenção ali dos seus alunos e vai fazer uma aula que eles vão sair muito felizes, é o Kahoot. O Quizlet já é um aplicativo que ele é mais para o seu aluno estudar, tá? Até um estudo em casa, um estudo mais direcionado.
O foco dele, quando ele começou, eram os flashcards, né? Como é que funciona? Você pode também preparar os flashcards para ele mesmo pode preparar o material de estudo dele, ou ele pode usar o banco de dados que tem na plataforma, que é enorme. Então, vamos supor que você está dando uma aula aí de genética, tá? E aí você vai preparar para ele, então, os flashcards. De um lado vem o nome, né, do que ele precisa saber, o conceito daquilo, e aí ele vem, clica aqui e esse card vira, e aí vai ter a definição, um exemplo, alguma coisa ali que ele precisa estudar sobre aquele conceito, tá? E aí ele vai respondendo, aquilo vai se transformando também em um quiz, e ele vai dizendo se ele conseguiu, se ele não conseguiu, se ele lembrou, se ele não lembrou, e aí a própria plataforma vai selecionando quais os flashcards que já podem sair, porque ele já internalizou aquilo, e quais os flashcards que ele ainda tem que treinar, tá? Então, é um recurso aqui, uma plataforma muito legal para o aluno estudar em casa, tá bom? O Mentimeter, que é uma ferramenta muito utilizada para apresentações, tá? Porque você consegue interagir com o seu público ali em tempo real. Então, eu trouxe uma imagem aqui que mostra exatamente a função mais famosa do Mentimeter, que é essa chuva de palavras aqui, né? E aí, isso aqui as pessoas foram respondendo, tá? A pessoa que estava apresentando pediu aqui para que as pessoas escrevessem três palavras que lembrassem a aprendizagem online. E aí as pessoas foram escrevendo e conforme essas palavras se repetem, elas vão aumentando de tamanho aqui, né, nessa chuva de palavras e aí a gente consegue depois projetar e trabalhar em cima desse brainstorm aqui que as pessoas fizeram, né? Mas além disso, você consegue fazer também quiz para interagir, né, com a sua plateia, ali com a sua audiência, com seus alunos, enquanto você está falando, eles estão respondendo tudo ali em tempo real, então fica algo também muito dinâmico. O Quizzes, que eu trouxe um pouquinho mais a fundo para vocês, é a minha plataforma favorita de quiz, tá? Eu inclusive, gosto mais dela do que do Kahoot. Eu trouxe aqui para vocês a carinha dela, tá? Se vocês entrarem aí quizzes.com ou clicarem no PDF que eu vou deixar para vocês, vocês vão abrir essa página aqui. Você vai fazer o seu login, tá? Normalmente, com o seu e-mail. E aqui nessa plataforma você tem já diversos modelos de quizzes já prontos para você explorar, ou você pode aqui criar o seu, tá? Então vamos supor, eu vou para ciências, que é a minha área de atuação, né? Eu sou professora de ciências. Então vamos supor que a gente está trabalhando aí genética, né? Estávamos falando sobre genética. Genética mendeliana, por exemplo. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui já pronta. Olha aí, ó. Tudo isso aqui já foi feito, tá, por algum outro professor anteriormente e disponibilizou aqui no banco de dados. E a gente pode usar esse quiz que já está pronto. Claro que você vai checar, né? Você vai ver se está tudo direitinho, se você concorda, se você tem que editar alguma coisa, ou você pode criar o seu, tá? Então aqui, por exemplo, vamos supor que a gente tenha gostado desse. Você pode clicar e aqui você pode fazer edições, tá? Ah, eu não gostei, essa pergunta aqui, né, tá muito difícil para os meus alunos, eu não dei essa atividade ainda, eu vou aqui, vou deletar. Então, você pode editar bem direitinho aqui, tá? E você tem duas opções. Ou você começa agora e aí o seu aluno vai jogar com você ali na sala de aula, ok? Então, da mesma forma do Kahoot, todo mundo ali nos seus computadores ou no seu celular e vai fazer o jogo ali online, tá? Uma competiçãozinha e também tem o placar. Ou você pode atribuir, e aí você vai atribuir aqui para uma das suas turmas, tá vendo? Aqui são as minhas turmas, inclusive ele importa as suas turmas lá do Google Classroom, se for do seu interesse, ou você cria suas novas turmas aqui, e você consegue, então, vamos supor que é para a minha turma do nono ano. Aqui eu tenho todos os meus alunos, tá? E eu consigo atribuir
para esses alunos fazerem essa atividade em casa. Então, eu venho aqui, né, coloco se eu vou dar tempo extra, se eu não vou e tal, e aí eu consigo atribuir para esse aluno fazer essa atividade como um dever de casa. Eu utilizo demais esse recurso, tá? Ao invés de passar um monte de dever de casa ali para eles escreverem, eu costumo passar assim, em forma de quiz, eu gero um QR Code do quiz, né, e imprimo um monte de QR Code, dou para eles, eles colam no caderno e em casa eles fazem a atividade em forma de quiz. E aí eu consigo ver esse relatório depois prontinho, porque a página mostra para mim, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, aqui são os relatórios de outras atividades que eu passei aí para os meus alunos, tá? Então, por exemplo, aqui, ó. Eu consigo olhar aqui, ó. Tem um relatório direitinho, ó, o Giovanni. Ele só fez 12% do quiz, ele não fez todo, tá? Dessas atividades, ele acertou 6, ele errou uma e 41 atividades ele não fez. Esse aqui era um quiz enorme que eu passei para eles estudarem para a prova. Aqui, ó, esse aqui fez 48 atividades e acertou todas, tá? O Paulinho. Então, a gente consegue ter uma verificação de tudo que aquele aluno acertou, quais foram as perguntas que ele acertou, quais foram as que eles erraram, tá? E por aí vai. Então, o Quizizz eu super recomendo para vocês, é uma plataforma muito interessante e eu acho que vale super a pena vocês darem uma explorada nela, tá? Ferramentas para criação de conteúdo, então, para você criar as suas aulas, para você criar vídeos, né, para aplicar para os seus alunos. Então, tem o Canva, que é, inclusive, onde eu preparei essa apresentação para vocês. É, existe aí o Canva for Education, que você consegue solicitar de forma gratuita, né, você não precisa pagar pelo Canva Pro. Então, você solicita lá com o seu e-mail institucional ou através de comprovação com o seu contra-cheque, né, com uma documentação, e aí você recebe acesso ao Canva for Education. Tem o Prezi, que é uma espécie de apresentação um pouco mais dinâmica, tá? Tem que dar uma olhada para entender como que é, porque é complicado de explicar. Não é uma plataforma linear, né? Você faz como se fossem mapas mentais. E o Powtoon, que é para criar vídeos, é super fácil de usar, existem vários modelinhos já prontos para você utilizar, só editar, então vale a pena também dar uma olhadinha. E aí chegou então a inteligência artificial na educação, tá? A gente já conversou um pouquinho antes aí sobre ela, e aí tem toda essa questão em cima, se as pessoas estão gostando ou não da inteligência artificial. Não estou aqui para discutir isso com vocês, mas sim para ensinar vocês a utilizarem em prol do seu trabalho. Vocês vão ver como que pode auxiliar o seu planejamento e como que você consegue melhorar a qualidade do ensino com a ajuda da inteligência artificial. Então, vamos lá. Primeiro, né, o ChatGPT, que foi o boom, aí, o primeirão que todo mundo gostou. Que todo mundo experimentou, né, uma primeira vez. Então, é o ChatGPT, a partir dele a gente consegue fazer muita coisa. Vamos lá para eu mostrar para vocês como que vocês podem utilizar o ChatGPT, tá? Então, aqui a gente consegue, essa aqui é a carinha dele, para quem não conhece, eu fiz o meu login com e-mail, tá? E aqui, ó, aqui onde está escrito mensagem ChatGPT, você vai colocar o seu prompt. O que é o prompt na inteligência artificial? É justamente a sua conversa, né? É o seu pedido para a inteligência artificial. E esse seu pedido, esse seu prompt, ele precisa ser o mais detalhado possível, tá? Para que a inteligência artificial entenda o que você quer. Então, por exemplo, você precisa fazer um planejamento. Você não vai colocar assim, quero fazer um planejamento para uma aula sobre genética. Pronto. Sabe, esmiuça mais isso daí. É um planejamento para uma turma de nono ano, o assunto é genética mendeliana, é a primeira vez que eles vão ter contato com essa matéria. Eu gostaria que fosse feito numa trilha de aprendizagem aí para 3 dias. Então, detalha bem, mostra para ele o que você quer.
contextualiza, né, professor? Você conhece a sua turma. Então, é necessário que você contextualize para esse seu, para essa inteligência artificial, quem é esse seu aluno? Quem é a sua turma? É, quais os conhecimentos prévios desse aluno? O que, que ele já sabe, o que, que ele não sabe? A realidade daquela escola, tá? Então, contextualiza para que a inteligência artificial consiga te entregar algo que faça sentido para o seu aluno. Porque não adianta você preparar uma coisa mirabolante, mas que não faz sentido para o seu aluno, tá? Então, deixa eu mostrar para vocês aqui como que a gente faz um prompt bem legal para fazer um plano de aula, por exemplo. Então, a gente vai pedir aqui. Boa tarde. Eu sou sempre educadinha com ele, tá? Boa tarde. Gostaria que me ajudasse a gerar um plano de aula sobre genética mendeliana para alunos do nono ano com questões de defasagem no ensino. Opa, escrevi errado aqui. Defasagem no ensino, tá? O plano deve conter objetivos. E, ao final, uma atividade para avaliação do conteúdo. O plano pode ser elaborado para 3 anos. Tá vendo, pessoal, como que eu estou sendo detalhista aqui para 3 aulas? Então, eu dei toda a informação que ele precisa, com detalhes. Eu não simplesmente não escrevi aqui, gere um plano de aula sobre a genética mendeliana, tá? Eu poderia. Ele vai fazer? Ele vai fazer. Mas ele vai fazer um plano que talvez não se adeque à realidade da sua turma, tá bom? Então, vamos lá. Aí, você dá o enter, ele vai pensar um cadinho aqui. E pronto, vai começar a preparar esse plano de aula, que depois você vai poder jogar lá para um Word, para um Google Docs e esquematizar, colocar bonitinho, formatar para você poder entregar aí para o seu pedagogo ou colocar no seu caderno, fazer o que, que você normalmente faz aí com o seu plano de aula. Então, aqui, ó, ele dividiu em 3 aulas, tá vendo? Ó? Então, tem os objetivos gerais aqui. Ele dividiu em 3 aulas, então a aula 1, colocou o objetivo, qual o conteúdo, colocou a metodologia, tá? Uma coisa que faltou aqui no meu prompt, ó, a gente pode editar. Então, ao invés de escrever tudo de novo, eu venho aqui, editar mensagem, e aí vou colocar aqui, ó, que eu quero que tenha questões norteadoras, questões norteadoras e mescle metodologia expositiva com metodologias ativas. Tá vendo? Tem mais detalhes para ele aqui. Vou enviar e aí ele vai refazer. Então, olha, já deu uma... Já fez diferente, tá vendo? Colocou os objetivos. Aula 1. Aí ele coloca aqui para mim, ó, as questões norteadoras que eu pedi. Atividade prática. Tá? Ai, não gostei. Achei que esse plano de aula tá muito resumido e tal. E o que, que eu vou fazer? Eu vou falar para ele aqui, ó, que eu gostaria que ele fizesse um plano de aula mais detalhado. Tá? Então, vamos colocar aqui, detalhe mais os planos de aula, dando orientações de como o professor deve proceder. Então, vamos ver o que, é que ele vai fazer aqui, ó. Ah, olha lá, ó. Ele já está
detalhando para o professor, ó, o acolhimento, cumprimente os alunos, pergunte se já ouviram falar em genética, se sabe quem foi Gregor Mendel, contextualização, explique brevemente a importância de estudar genética, apresente o objetivo da aula. Então, olha que bacana, tá? Ele já detalhou mais. E aí, como o próprio nome diz, né, ChatGPT, é um chat, você está ali para conversar com ele. Então, você vai ajustando, pedindo para ele modificar, para ele acrescentar, para ele diminuir, tá? E aí, você vai nessa conversa com ele, explicando direitinho o que é que você quer, até que fique do jeitinho que você gostou, tá? E aqui você pode fazer, desde o plano de aulas, pedir ideias de projeto, que mais? Pedir ideias de jogos, tá? Para você fazer com seu aluno, atividades avaliativas, atividades para o aluno fazer em casa. Então, tem uma infinidade de coisas que você pode fazer utilizando o ChatGPT, tá? Então, vamos voltar para a nossa apresentação. Isso aqui, pessoal, foi só uma passada rápida no ChatGPT para vocês, assim, terem uma ideia de como que a coisa funciona, o que que ele pode fazer por você, tá? O que que você deve fazer, como você deve começar, porque o ChatGPT é um mundo, né? Então, e você vai pegando o jeito de trabalhar com ele conforme você vai testando. Então, você precisa sentar e quebrar a cabeça mesmo. Pergunta, vê como é que ele vai te responder. E aí você não gostou, né? Aí você pergunta de outro jeito, detalha mais um pouco. Então, isso ali é um aprendizado seu e você também ensina a máquina, tá? Essa máquina, né? A inteligência artificial, ela vai aprender conforme você vai conversando com ela. Ela vai criando um histórico do tipo de pessoa que você é, o que que você gosta mais, quais os tipos de resposta que você gostou ou não gostou. E aí ela vai se adequando à maneira como você funciona, tá? Então, o ChatGPT, conforme você vai usando, ele vai ficando cada vez melhor, cada vez mais ele te entende, né? Ele consegue saber aí do jeitinho que você costuma utilizar. Então, e outra coisa, deixe claro para ele que você é um professor, tá? Eu acabei esquecendo de fazer isso ali, porque o meu ChatGPT já está totalmente configurado para quem eu sou. Ele tanto que ele me respondeu ali, oi, Paty, não sei se vocês viram. Ele já me conhece, né? Ele já sabe ali, ele tem um histórico gravado que eu sou professora, que eu tenho um Instagram, que eu faço conteúdo para professor. Para dar essas formações, né, lá no meu Instagram e tal, então ele já sabe tudo isso. Então, eu não precisei falar agora, mas para você fazer um prompt excelente, né, o ideal é sempre você começar dizendo para ele quem ele precisa ser naquele momento. Então, você quer fazer uma avaliação, por exemplo, para o seu aluno. Então, eu costumo colocar: Olá, ChatGPT. Você é um professor de história, especialista em avaliações, que utiliza taxonomia de Bloom, tá? Então, assim, eu contextualizo a situação para quem ele é, né? Qual é o papel que ele vai fazer ali. Então, você é um professor, você é especialista em realizar avaliações, você utiliza taxonomia de Bloom, e eu gostaria que você fizesse para mim uma avaliação para os meus alunos sobre, sei lá, o nazismo, né? Porque eu dei o exemplo de história, não sei o quê. Então, faça essa avaliação com 10 questões objetivas e 5 questões discursivas e tal, e joga lá. E aí você começa a adaptar. Você olhou, né? Você vê ali, ó, isso aqui eu não abordei com os meus alunos, então eu não vou colocar essa questão. ChatGPT, isso aqui eu não abordei com os meus alunos. Cria uma outra questão, enfatizando isso. Tá? E aí você vai conversando, trabalhando com ele, que no final das contas você vai ver que sai coisa muito boa dali, tá? E aí veio meu xodozinho, que é a Titi, tá? Vamos lá conhecer a Titi. O que que a Titi faz? A Titi, pessoal, ela
uma inteligência artificial, né? Uma plataforma que utiliza a inteligência artificial. O nome da inteligência artificial deles é a Lara, tá? Aqui, ó, Lara, chatbot. E a Lara, ela já está programada, o algoritmo deles, né? Tudo que essa plataforma faz, ela já está programada para os prompts do professor, né? Então, é uma ferramenta, é uma inteligência artificial voltada para a educação. Então, tudo que você vai encontrar aqui, então você clica aqui, por exemplo, ó, primeiro essa aqui é a paginazinha dela, né? Você vai entrar, fazer o seu login, o seu e-mail, pode ser o e-mail do Google, tranquilinho. Você vai dar de cara com essa tela. Aqui você vem em ferramentas de IA, gerar conteúdo. Olha a quantidade de coisa que já vem separadinho aqui para você, tá? São mais de 40 opções aqui. E já vem tudo separadinho para te ajudar, né, nos seus prompts aí. Então, lembra que a gente estava fazendo um plano de aula lá no ChatGPT? Aqui você pode vir aqui, ó, no gerador de plano de aula e criar um plano de aula automaticamente aí, ó. Então, o assunto, vamos colocar de novo genética mendeliana para a gente comparar. É lá para o meu nono ano, ó, tá? Você pode colocar o código da BNCC ou não. Então, eu não sei de cabeça aqui qual é. Deixa eu botar genética para ver se aparece. Acho que não. Genes. Deixa eu ver aqui se aparece. Nono ano. Aqui. Não. Eu vou colocar porque a gente, para não tomar nosso tempo, mas você poderia colocar, digitar o código ou colocar essas palavras-chave que vão te direcionar, tá? Pro código da BNCC, mas não é obrigatório. A metodologia você vai aqui escolher entre invertida, expositiva ou prática. Eu vou colocar uma metodologia invertida nesse caso, tá? A disciplina é ciências, mas aí você vai colocar a sua. E aqui, essa parte eu acho importantíssima, que é o contexto, aquilo que eu falei para vocês. Quem é o seu aluno, tá? Quem é a sua comunidade? Aonde que a comunidade, né, que esse aluno está inserido, como que ela é? Quais as particularidades desse aluno? Eles têm questão de defasagem aí no ensino? Eles estão completamente alfabetizados, né? A gente sabe que as realidades das escolas aí pelo país é muito diferente de cada de escola para escola, de turma para turma, de aluno para aluno. Então a gente precisa contextualizar quem é esse público, né, que vai receber esse material. Então a gente vai colocar aqui que o contexto dessa minha turma, vou colocar que é uma turma heterogênea. Turma heterogênea, com alguns alunos com dificuldades nas operações básicas. Tá? E vou colocar aqui que a turma gosta muito de jogos. Muito de jogos competitivos, por exemplo, tá? Essa informação ele já pode pegar e colocar no seu plano de aula ali algum jogo, algum tipo de competição. Vamos ver se ele vai fazer isso. Clico em gerar e olha que maravilhoso, rapidinho aqui, ó, ele já está gerando um plano de aula. Então, colocou objetivos secundários. Ué. Ih, gente, deu ruim aqui. Deixa eu fazer novamente aqui. Pode ser que seja um bug, né? Acontece, tá, gente? Aí, ó. Tá? Acontece, né? Acontece bug, não tem problema. A gente faz de novo. Tecnologia é assim mesmo. É bom que aconteça para vocês verem que, às vezes, o professor vai tentar, de primeira deu alguma coisa errada e aí desiste. Não pode desistir, não. Tenta novamente. Às vezes é só um errinho, um bugzinho, tá? Então, ó. Rapidinho ele criou aqui o plano de aula, um plano de aula bem mais detalhado, inclusive, do que o do ChatGPT, né? Por quê? Porque aqui na Teach o prompt já está todo ajustado, né? Aí nos bastidores aqui da plataforma,
os desenvolvedores lá já deixaram tudo voltado para a educação, e aí quando a gente vai selecionando ali, né, qual é a turma, qual é o assunto, qual é a disciplina, ele vai só substituindo e ajustando esse prompt para a gente, tá? Então, ó, tá prontinho aqui, colocou a introdução, os objetivos, o desenvolvimento. Deixa eu ver se ele coloca alguma coisa com relação a jogos. Vamos ver se ele colocou algum jogo aqui, ó. Ele colocou uma atividade de criação de árvore genealógica, ó, com cartolinas e tal. Opa. E aí, o que você faz com isso aqui, né? Você pode salvar isso aqui em uma aula, ou explorar mais conteúdos sobre esse tema, ou ainda baixar, e aí ele vai para um arquivo do Word, ou salvar, ou ainda copiar, você joga lá no seu Google Docs, por exemplo. Se você colocar aqui, ó, explorar mais conteúdos sobre esse tema, ele vai abrir o banco de dados que a Teach tem, informando para a gente, ó, tudo sobre genética mendeliana, que foi o que a gente colocou lá, né? Então, ele trouxe um mapa mental. Quando tem assim, ó, externo, é porque a Teach fez uma curadoria aí na internet e selecionou para a gente o que, que tem de mais interessante. Então, ela trouxe aqui, ó, um mapa mental que ela pegou na internet para a gente. Aqui ela trouxe um outro plano de aula, agora com metodologia digital, ó, tá? Foi preparado pela Teach. O que mais? Uma lista de exercício, um capítulo de livro, um projeto, tá vendo? Então, ela trouxe aí um monte de coisa, ó, que já está pronto para você dar uma olhadinha, tá bem? Ou você pode voltar lá em ferramentas de IA, gerar conteúdo, e escolher uma dessas opções aqui para que você crie o que você deseja. Então, lembra que a gente estava falando sobre criar questões baseadas em taxonomia de Bloom? A gente pode fazer isso aqui também, tá? O assunto é nazismo, né, que a gente estava falando. O ano de escolaridade. Eu acho que é o oitavo ano que trabalho nazismo, se não me engano. Quero 10 questões. O que mais devo fazer? Contexto. Turma heterogênea. Heterogênea. Meu Deus. A dificuldade deve ser, no máximo, mediana. Para que ele não traga questões muito rebuscadas, tá? Porque eu conheço a minha turma e eu sei que eu preciso, nesse momento, trabalhar com eles questões mais simples. Então, aí, ó, ele trouxe para a gente as questões baseadas nas categorias lá da taxonomia de Bloom. Então, começando, ó, lembrar, né? Então, traz uma pergunta com a resposta, entender, aplicar, analisar. Não sei se vocês estão familiarizados aí com a taxonomia de Bloom, são várias características, e aí ele várias categorias, e aí ele cria para a gente essas perguntas dentro de cada uma dessas categorias, tá? Eu adoro também essa funcionalidade. Então, mais uma vez, né? Eu poderia dar uma aula inteira aqui só sobre a Teach, porque tem muito conteúdo. Eu trouxe só para que vocês tenham uma ideia de como que a coisa funciona. Agora é a hora de você entrar lá e ir explorando aqui, opção por opção, para ver o que que essa ferramenta pode te fornecer, tá bom, prof? Então vamos finalizar aqui. Tem também a Magic School, que é uma concorrente da Teach, né? Mas ela é gringa, tá? Então, ela foi uma primeirona aí que surgiu, de inteligência artificial voltada para a educação. Ela é excelente, embora seja em inglês, mas as respostas é só você pedir para que ela traduza para o português e aí ela te responde em português, tá bom? Então, uma ferramenta, uma plataforma que eu super recomendo que vocês deem uma explorada. Clica aqui, né, quando vocês receberem aí o PDF, porque vai te direcionar para o site e você vai, ficar encantado com a quantidade de coisa que tem ali. É o mesmo estilo da Teach, tá? Separadinho assim por funcionalidade, e aí você vai clicando e completando,
o que que ele vai te solicitando. A EduAid também é uma plataforma no mesmo estilo da Teach e da Magic School, voltada para educação, tá? Ela também é gringa, mas também gera respostas em português, tá? A interface dela, a carinha dela é em inglês, mas você consegue pedir para que ela dê as respostas em português para você, tá bom? E aí, como é que a gente consegue trabalhar, então, metodologias ativas utilizando as ferramentas, né? A inteligência artificial, as ferramentas digitais e tal. Então, para trabalhar aí, sala de aula invertida, né? Que é uma metodologia na qual você antecipa o conteúdo para aquele aluno, ele dá uma estudada em casa, ele entra em contato com aquele conteúdo previamente em casa. E aí, depois, quando ele chega na sala de aula, ele já tem uma ideia do que vocês vão trabalhar. E aí, você poupa tempo, né, para poder efetivamente trabalhar com o aluno, tirando as suas dúvidas e contextualizando o que ele já viu em casa. Essa ferramenta aqui, o Edpuzzle, ela é excelente para trabalhar a sala de aula invertida, tá? Ela tem um banco de dados enorme de diversos vídeos do YouTube. E ou você pode ir lá no YouTube selecionar o vídeo que você vai passar para o seu aluno e pegar a URL ali daquele vídeo e jogar no Edpuzzle para ele trabalhar em cima do vídeo que você quer, tá? Então vamos supor que você vai trabalhar com o banco de dados deles, você escolhe um vídeo lá que você achou interessante. E o que que acontece? Ou você programa aquele vídeo, ou você pode usar um que algum outro professor já fez. Enquanto o seu aluno está assistindo o vídeo, em determinados pontos daquele vídeo, o vídeo vai parar e vai surgir uma pergunta sobre aquele conteúdo que o aluno está assistindo. Então, vamos supor que ele está assistindo ali um vídeo sobre fontes de energia renovável, por exemplo. E aí ele está assistindo aquele vídeo, aí o vídeo começa a falar um pouco sobre energia solar e tal, e aí, de repente, uma pausa. Né, acontece automaticamente ali naquele vídeo e aparece para ele grande lá uma mensagem, uma pergunta, né, um quiz. Pode ser tanto pergunta aberta quanto objetiva. E aí pergunta para ele algo, por exemplo, qual é a fonte de energia conhecida como energia eólica? Sei lá, a gente está falando solar, né? Enfim. E aí letra A, vento, letra B. O sol e tal, e aí ele tem que responder. Então, é uma maneira de manter esse aluno atento naquele vídeo, né? Porque ele sabe que vão ter questões ali que ele vai precisar responder, tá? Então, Edpuzzle, dá uma explorada, vocês vão adorar. Para trabalhar aprendizagem baseada em projetos, você pode usar o ChatGPT, você pode usar a Teach, a Magic School, mas eu trouxe aqui para vocês conhecerem mais um, que é o Gemini, ou Gemini. É a inteligência artificial aí do Google. Ela funciona no mesmo estilo do ChatGPT, através de prompts. Então, da mesma forma como você faz no ChatGPT, você vai fazer aqui. Tanto o Gemini como o Copilot, tá? Você vai escrever o prompt descrevendo muito bem descrito o que que você quer. E aí a inteligência artificial gera o conteúdo para você, tá bom? Então, tanto para aprendizagem baseada em projetos, você tem a opção aqui do Gemini, do Copilot, que o Copilot é a versão da inteligência artificial da Microsoft, tá? Então, esse aqui é o da Microsoft, esse aqui é da Google e o ChatGPT é da OpenAI. E aqui, ó, para trabalhar aprendizagem baseada em jogos, o que que é essa metodologia ativa, para quem não conhece? É você trabalhar jogos com intencionalidade pedagógica, né? Então, você trabalha aí um jogo da memória que você preparou, utilizando diferentes fontes de energia, por exemplo, né? Um jogo de tabuleiro que você preparou ali para o seu aluno, para abordar, sei lá, a própria genética, tá? Então, você utiliza jogos. E aí, como que te ajuda, professor, a criar esses jogos? Vai lá na inteligência artificial, pede para ele te ajudar, explica direitinho, eu quero criar um bingo, eu quero criar um jogo da memória, o assunto é tal, a minha turma é tal, eu gostaria que você me ajudasse a criar as cartinhas, o que que eu posso colocar, como que eu posso fazer, pede ajuda dele e ele vai te descrever, ele vai ali passo a passo te ajudando como fazer, tá?
E gamificação, né, que é uma das minhas metodologias ativas favoritas. É, não confundam aprendizagem baseada em jogos com gamificação. A gamificação, ela usa os elementos dos jogos em alguma situação que não é um jogo, tá? No caso aqui, a gente está trabalhando com educação. Então, ela vai usar elementos dos jogos como narrativa, né, o storytelling, ranking, avatar, que mais? Recompensas, tá? Esse monte de coisinhas que é do universo de jogos, você usa na educação e isso vai causar ali muito engajamento no seu aluno, motivação, tá? Deixando uma aula muito mais atrativa. E existem duas plataformas muito legais já preparadas para gamificação, que é o Class Dojo e o Classcraft, tá? Deem uma explorada, vocês vão ver, vocês conseguem cadastrar os seus alunos, eles criam, cada um cria o seu avatar, e aí você vai passando as atividades, e eles vão ganhando pontos, né? E através desses pontos eles trocam por recompensas e tal. Então é todo uma plataforma gamificada, vale muito a pena conhecer. E aí, então, para a gente finalizar, como que essa tecnologia, né, ela ajuda na educação integral? Personaliza, né? A gente viu aí de tudo que a gente viu, né, nessa apresentação, ficou muito claro agora aquilo que eu falei lá no início, de que a gente consegue personalizar, tá, a educação, a aprendizagem daquele aluno, que é um dos pilares aí da educação integral, né? Então, a gente consegue adaptar o ensino as necessidades, aos interesses de cada um dos nossos alunos, de cada turma. Então, fica muito mais fácil fazer isso com a ajuda da tecnologia do que se a gente fizer sem a tecnologia, tá? As tecnologias também, elas aumentam o engajamento dos seus alunos. Isso é normal. Qual você acha que vai ter mais engajamento, Pro? Não tem jeito, né? É a aula com o uso da tecnologia. É claro que você não vai fazer isso em todas as suas aulas, até porque tudo que deixa de ser novidade perde um pouco a graça, né? Então, assim, você não vai fazer um carro em todas as suas aulas, mas você vai planejar uma aula ali no seu mês, né? Para botar uma atividade mais diferenciada, para fazer uma atividade com tecnologia, você vai levar um quiz, um jogo, um vídeo, algo diferente. Você não vai fazer isso em todas as aulas, porque eu sei que a nossa vida não permite, né? Mas dá para fazer, é muito mais fácil do que parece, né? Às vezes a gente acha que é algo muito difícil, mas não é. Então, aumente o engajamento dos seus alunos aí utilizando tecnologias, tá? Trabalhar essas competências do século XXI, então, assim, dominar as habilidades digitais, não tem jeito, é fundamental. A gente precisa preparar esses alunos para o mercado de trabalho, para a vida, e não existe mais mercado de trabalho, não existe mais vida sem tecnologia na nossa realidade hoje. Isso é, assim, é um caminho sem volta, né? A gente não vive mais hoje sem a tecnologia. Recentemente aí teve um boom, né? Teve um problema aí com a internet e tal, e aí pronto, parece que o mundo parou, né? Voo cancelado, hospitais com problemas. Então, assim, o nosso mundo hoje está todo esquematizado para trabalhar em cima de tecnologia. E a gente precisa ensinar os nossos alunos essas competências, eles precisam trabalhar isso. Então, o letramento digital, tá? O pensamento computacional, ele deve fazer parte do seu planejamento, prof. E aí, a inovação, né, que também é um dos pilares aí da educação integral, é justamente a gente associar uma aprendizagem de forma inovadora, transformadora, que aquele aluno saia da sua aula, né, com a ideia de inovação, mostrar para ele que é possível inovar, que é possível ser criativo e que utilizando essas metodologias, utilizando a criatividade, utilizando a perseverança, né, utilizando ali essa ideia de inovação, ele consegue fazer as coisas muito melhor. Então, assim, eu espero muito, né, que tenha aberto aí um leque de oportunidade para você,
que você saia daqui hoje com um monte de opções, né? Um monte de vontade, muita vontade para sentar aí no seu computador e explorar essas ferramentas todas que eu trouxe para você. Eu acho que você tem muito a ganhar se você agregar essas ferramentas na sua prática. Vai por mim, tá? Depois você me conta. Eu tenho certeza que vai ser ótimo. E é um mundo sem volta, tá, gente? Quando vocês começarem a explorar essas ferramentas, vocês vão querer conhecer outras e outras, e daqui a pouco você está com uma gama enorme aí de ferramentas de inteligência artificial para utilizar. Então, não perca tempo. Utiliza hoje, já vai agora, já pega, já vai procurar, já vai planejar uma aula aí que você consiga colocar um recurso tecnológico para você ver como que vai te ajudar e vai fazer diferença na sua aula, tá? Então, muito obrigada por você ter me ouvido, tá aqui. Eu trouxe todos os meus contatos, todos os meus canais de comunicação para você entrar em contato comigo. Pode tirar suas dúvidas, pode perguntar, pode trocar uma ideia, tá? Então, fique à vontade, eu estou totalmente à disposição para a gente conversar sobre educação e eu espero muito que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí. Tchau, tchau. Obrigada.